Boa noite, a paz do Senhor Jesus de Nazaré. Estamos na Só Vivo, povo de Deus. E povo de Deus, estamos na Só Ouvir. Agora são 18 horas, 9 minutos. Hoje, dia 26 de Hoje, gente, dia 11 de fevereiro de 2026. E povo de Deus, nesse momento, era para ser uma oração, um socorro bem presente na tribulação. Era para ser uma oração e uma injeção letal na veia do diabo, no nome do Senhor Jesus de Nazaré. E povo de Deus, vem comigo. Una a sua fé com a minha fé e vamos fazer uma oração. Não vamos deixar de maneira nenhuma que o diabo venha aí, tomando o nosso lugar. A brecha a qual Deus abriu, ela cabe você. É como lá naquela passagem ali onde Moisés quis ver o rosto de Deus e Deus disse para ele que ele não poderia ver o rosto dele, que quem visse o rosto de Deus morreria. E Deus foi e colocou Moisés ali na fenda de uma rocha e passou. E o instruiu que após ele passasse, ele podia estar olhando, vendo a glória de Deus. Glorificado seja o nome do Senhor. Santo, santo, santo é o Senhor. Tu és Deus, Rei dos reis, Senhor dos senhores. E povo de Deus, vem comigo, vamos fazer uma oração e vamos iniciar aqui a oração e vamos adentrar aí o Brasil adentro, não deixando de maneira nenhuma que o diabo venha tomar nosso lugar e engrossando esse cordão aí de 3 dobras e adentrando ali Brasil adentro, sendo luz para o nosso país, luz para a nossa nação, porque nós cristãos, nós somos pequenos Cristo. E quem era o Senhor Jesus Cristo? Ele era, é e será a luz do mundo. Gente, o Senhor Jesus nunca era, ele sempre é o verbo presente. Em nome do Senhor Jesus de Nazaré. E, meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus de Nazaré, nós estamos aqui, Pai, na Tua presença. E é para agradecer o Senhor, Pai. É para agradecer o Senhor. O Senhor disse que eu, Solange Júlio, Maria de Socorro Júlio, só ouvi, sou justiça do Senhor em Cristo Jesus. Está escrito na Tua palavra, Pai, que estes sinais seguirão aos que crerem. Em meu nome expulsarão demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes e, se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum. E imporão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Manaralaxe, deririganda, rabadaradaramanase, deririganda, rabadaradaramanase, deririganda, rabadasse. E deridesh, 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 deramanase, deriganda, rarase. E deridesh, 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 deridesh. Alabadarase, deriganda, rarase, deriganda, rarase, deriri, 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 alabadarase, deriganda, rarase. E direi dalabadasse, digo e gandarabanaha, ramanase, diriga labadasse, diriganda labadasse, diriganda radasse. E dirigo di gandaramanasse, diriganda labadaha, ramanase, diriganda labadasse, diriga labadasse, diriga labadasse, diriga radasse, diriga labadasse. E dirisce draganda labadasse, diriganda labadaha, ramanase, diriganda radasse, diriri, alabadasse, diriganda radasse, diriga radasse, diriri, halabadaras, alamanasi, dirikui kandarabadaha, daramanasi, dirigandaradas, debigorigandarabanasse, dirigandarabadas, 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 e dirigandarabadas, dirigandarabadas, dirigandarabadas,
Indiri canta badasi, indiri canta badahalamasi, diri ganaramanahadaramanasi, diri garabadahadaramanasi, diri canta badahadaramanasi, idiri canta bediri ganamamasi, diri guriganalamahadaramanasi, diri gadrabadahadaramanasi, diri gadrasi, idiri canta badahadabadasi, diri gandarasi, diri gadrabadahadaramanasi, diri gandarasi. Igor Gandravanahadramanasi, Diri Gandravadahadramashi, Diri Gandravadahadramashi, Idrish, Diri Cantrabadahadar Gandravadahadramanasi, Diri Cantrabadahadramanasi, Diri Iko Cantrabadasi, Diri Gamaha, Nashi, Diri Cantrabadada Gandri, Bibi Garagon, Vedase, Ile Badadase, Diri Cantrabadahadramanasi, Urigole Manase, Ecori Cantlis. In el bole masse di rigoi ganneresse di ricantra badasse di rigoi gannermanas it ricoi cantre desse di rigandre madana manasse e rigandre badasse di ricantra badahadra manasse e le vedi rigandre e nel si di ricoi cantre bebale masse di rigoi galabadasse di ricantra badasse e di rigandre e go rigandre badasse di rigoi mamasse e nel rigandre badaha go nel babasse Goi gandere bebatten deri gandere badassi deri goi gandere badassi deri goi gandere manaha dermanassi deri gandere badaha dermanas i goi ganderes in dermanassi deri cantere badassi deri gandere das i cori cantere badaha dermanassi deri cantere badaha dermanas i mio mosi cori cantes e mi bebatten deri gandere badassi i cori cantere badaha dermanassi deri cantere badassi e nella gandere badasse, dico i gandere manasse, di quei canta la badasse, di gandere badahadere manasse, i gandere esce, di goi gandere esse, di ricantare badahadarasse, di gandere badahadere manasse, di gandere badahadere manasse, e ne ricui quelle memasse, di cui quintanda l'esse, di ricantare, bi goi gandere, bi balasse, anananasse, di gandere badasse, di ricantare badahadere manasse. E di gandere manahadere manasse, di ricui cantare badahadere manasse, di ricontere bebasse, di rigoi galamanasse, e di ricantare badasse, di ricui canderesce, di ricandere badahadere manasse, di rigala badahadere manasse, e di ricandere badasse, di ricandere badasse, e gandere sì, gandere beborse, di bebasse, e di rigoi golinesse, e di ricantare badahadere manasse, e di bebasse, di ricandere desce, di ricantare desce, di ricandere nasce, andalassi, di ricandere gandere lassi, di ricandere badalassi. E nella grande desce, di cui condi di bebassi, di canta la bahago, i goi ganasse, i goi gandere bebassi, di cui canta le babago le memassi, e delle gandele desci, di goi gandele di desci, delle gandele da dasse, di gandele desci, di gandele badahadra manasse, e di riga la badasse, di gandele badahadra goi goi memassi, di riga manasse. Alamanasi, i cui canta la babashi, di cui cantales, i bergal mahanasi, di canta la badassi, di canta la badassi, di cui canta la manassi, di canta la babahaga nel manas. I cui cantales, di canta la badassi, di cui canta la babassi, indere bebori goi ganna l'esse, indere gondere bibessi di gandere badaha della manas, indere bebesce di canto la badasse di canto la badaha la manas, e di bigorgo le manasse, bigorgo le mahane, e di ricantale, della ressi tricantale, e mi goi gandere mamasse, di gandere badasse, e che ricantere bebagole mamasse, di ricantare badaha della manas, e di ricantare babasse, e borranas, e grrrr. E delle bebasse, di ricantare badasse, i cui canta la badasce, di ricantare bebasse, e di cui cantale delle resse, di ricantare badaha della manasse, e le bebosce, di cui gugene le zi, di ricantare badasse, di ricantare badaha della manasse, e di ricantare badasse, di cui canta la badaha, di ricantare badasse, di ricanta, e bolo connesse, di ricantare badasce, e di ricantare, e magore nesse, e cui connesci, di ricantare basce, di ricantare rababasse, i burnes, i nalabode desse, e coi cantare vedere resse, di ricantare la badasse, e di gohonesse, di ricantare, e mi gohonesse, di e nella manas, itta coli pandere canta la dasse, i che con le bedessi che canta la dasse, in delle begorinasse, in delle begorgan, ne, begorgan, in the bisur.
Alabore basse, e li canta la badasse, e li canta la manassi, e li canta la badasse, li canta. Le badasse, e con le vanze, hanno le canta le side, hanno le cantare, di gugole babasci, e di gugole canta la manassi, e li rissi, ni canta le mamasse. E ne tic tic le canta le dasse, de si de le go, de le babasse. E le cantare badasse nelle gandere alla mannassi di guegaranesse. E le basse di gueganesse, delle guegandere basse di che canta la badasse, e di gueganesse, e di gueganasse, delle bibogore masse, in della dasse di gandere badare manà. E alla badasse coco cane ne mamash, te le go la manasse coco cane ne manasse. E mi vuole best, e dire canta, e le badasse, canta le badasse, che ne le manasse, che cantles, e le canta le badasse, te canta le babahoga nelle rennes, e le canta le badasse, che canta le badasse, e le canta le badaha della manas. Ol masse, e de coi cantale, e nelle masse delle coi connesse di gugunes, e guigandere, e si canta la badasse delle guigandere, e se ne rigandere badasse delle canta la badaha della manasse, e ne rigandere badasse te le canta la badasse che cantale. Amen. E si canta le basse, e si cagandere manasse delle gandere badasse delle mine, le manasse, ne? Di cantale nasse, e te le canta la dasse, delle cantale nasse. De Entenderam, gente? É nesse Deus que eu creio. É um Deus rico e Ele, segundo a sua riqueza, Ele supre todas as nossas necessidades. Povo de Deus, eu conto para vocês que no momento ali que eu estava vivendo aquela opressão, eu não parei. Foi um momento que eu precisei mais de andar que eu falo assim, olha, de viajar, e eu ali sabendo daquele pico na minha mente, daquele pico que dava na minha mente, eu preferi, Solange Júlio, Maria de Socorro Júlio, eu preferi não ir de carro, eu preferi ir de ônibus, por causa do eu sabia o que estava acontecendo ali na minha mente, gente. E ali, eu indo ali, e eu ouvindo assim, olha, é quando eu falo, gente, da importância de um cristão. O cristão, ele é valioso, valiosíssimo, entende? Ele tem ali a localização, nós somos a menina dos olhos de Deus, nós temos a mente do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, né? Então, gente, como eu falei hoje, na hora que eu estava voltando, eu falei assim, olha, gente, a pessoa está falando ali de impossível, de impossibilidade. Quando a pessoa fala de impossibilidade, aí é que meu coração alegra. Você sabe por quê? Quando ela está falando de impossibilidade, é porque a minha bênção chegou. Que Deus, Ele, enquanto eu puder fazer, e mologole manassi delle coi canta la badasse te le canta e delle canta la badasse te le canta la badasse e delle manassi te le canta la babone delle ganda la badasse cane nanassi te le canta la badasse e nelle canta la badaha cane menasse te le canta la badasse e ne manassi delle coi canta la badasse e gugone manassi delle canta le ishi canta la badasse delle ganda la badaha della manasse e nelle ganda la badaha della manasse te le canta la badaha gole menasse e Gandarabarasia.
Ineragona manase, egohone mamasi, kikukone manase, dirigantara badahala manase, dirigandara badase, itricantara badahadara manase, diricantara badahadara manase, ineragandara badase, diricantara badahadara manase, igulenese, iglamanahana manase, inigana manase, diricantara badahadara manase, dirigandara badahadara manase, inirigandara badase, diricantara badahadara manase, diricantara badahadara manase, dirigandara badase. E ele canta, ele desce, ele gonga, ele menace, ele canta, e ele canta, ele bego canta, la hanananasse, ele gonga, ele menace, e ele coi me hanananasse, ele gonga, canta, la badasse, ele coi canta, la rasse, ele canta, la badahadra manasse. E gonga, mamasse, ele gonga, galabasse, ele gonga, ele menace, ele canta, la badahadra manasse, que ele cantres, e berre. Nelle mas, indi gugugone, indi lasse, indi ligandele bebabasse, ikoi cantare bedere di cantare badahadara manase, di cantare badassi. Ini gugugole mamahana la nase, di cantare badassi, di cantare badahadara manase, itali cantare badaha gondele desse, di cantare badassi, di cantare dadasse, indi le lesse, di cantare badassi, di cantare bebassi, di cucquele mamase, indi di cantare badahadara manase, di cantare badahadara manase, di cantare badassi, di cantare. Mnigo gandle nessen di gandere badahadara manassi. Digo gagana manassi di cui che canta la manahana manassi. E li canta la dassen di canta la badahadara manassi. Indi li canta la dassen di canta la dassen di gandere la lassen di gandere badahadara manassi. Te li canta la manassi. E che cale me desse di gandle nessen alla manassi di gandere nassen di lì della gandere nassi. Di gagana la manassi. Di gagane. E le dessi nieder. Olenice nere si nella nase. Io gogone me sentiti coconeres e mi babassi. Che condere babassi e nella manasse e cocone me massi di regole mamasse. Deus! O Senhor me diz que eu sou justiça do Senhor! O que é isso? O que está acontecendo? Anaraça de gonedes e não a manossa de goigaganés! Eita, Cidora, mamãe, papá! Papá! Deixa ele cantar lá da verdade! Olha, mamacina! E coronesse! Ele bebaxe, quando ele bebaxe, e de caletes, e de gogole mamache, e gornana mamas, e tolanasse! E gurnes! Ele desce, a gogone nesse dele canta, e me gorregando a massa, e me... Ele é galera da Burnesse, cordasse! Nesse te goengane, e se ri goengane la base, te le coicone, e se ri canta la base, rock! Dele bebasse de gogore, e dasse, e mahana lasse de coicore, e te canteresse. E bolenasse te coegone neste telecantles, e nigugugone nesse, alla boda de sir, alla manasse. E dele ruga candela desse ticuricun, a dada la manasse, e riguigana, siriganda le babasse, e nele, e gana manasse, e do le boda desse ticuricun le manasse, e dele mamasse. Indele bolle neresse dele canta badasse e nele bebe gana manasse dele gana mamasse e hugure nesse dele canta la batasse bocole nesse dele canta e né e desce dele gana e se drigona na manassa e te cole bassa nele gana mamahana na manasse nele gana e na gorganes Mananasse te cole canta la badasse di rigore, in delle behagole nesse te cole canta le babasce, in rigore donna mahana la manasse di ricanta la darasse, e deressi di ricanta la darasse nelle gande, nelle gore gande, e nelle basse, e dales, dico gole le basse, e dales, e boscianda la ganda la badasse.
gandarasandidi de gurnasendelebigornas e durnes. Igule desse te coegane, e na lasse que canta lebeba, igule mas, indele desse te canta, ole bebo shendele gandara babase, sidoles, ananalogo, e de gole gana, e gole nasce, e de gole pique cacane, bebê, e gole balasse. Aladeço cucucanenenesse Italamanase. Muitos cristãos estão morrendo e nem sabendo por que eles estão morrendo. É uma covardia. E a palavra de Deus diz assim que os covardes não herdarão o reino dos céus. Então, contem os seus testemunhos. E contem, falando ali a verdade. A verdade, gente. Eu precisava de conversar com o pastor. E Deus falou comigo na palavra. Deus falou comigo. Fala com retidão. A partir do momento que Deus falou retidão, eu já tinha lido a Bíblia, eu nem tinha parado nessa palavra retidão, e assim foram outras palavras. Como eu disse, conto para vocês o testemunho de quando eu cheguei na igreja, o pastor disse, essa pessoa ela é soberba. Então, nesse momento, Deus falou comigo sobre retidão. Gente, eu fui procurar o que é retidão. Retidão é você falar segundo a palavra de Deus. Tá ali com a sua vida alinhada à palavra de Deus. Falar segundo a palavra de Deus. Então, povo de Deus, ali eu já conhecia um tanto da palavra de Deus. E aí eu procurei. Assim, quando eu falo com vocês dos cadernos e cadernos que eu tenho, eu copiava ali o versículo para mim poder aprender a falar segundo a palavra de Deus. Porque até ali eu sabia falar até certo ponto, mas eu precisava de aprender a falar mais para então eu conversar com o pastor. E é quando eu falo com vocês das vezes que eu fui no escritório do pastor e contei para ele, falei com ele segundo a palavra de Deus. E é assim que vocês têm que fazer, é assim que vocês têm que contar seus testemunhos, é falar ali, segundo a palavra de Deus. Deus, ele não tem compromisso com outra palavra que não seja a palavra dele. Porque Deus disse, quando você falou assim, está escrito, Senhor, e está escrito, o Senhor disse, você chama a Deus para o compromisso. Para estar ali, alinhado a você, e aquele que está ali, unido a Deus, tem o mesmo espírito que Deus. Pode, gente. E quando baixa, nele massa, e quando massa, dirigando, ele mamahanda na manassa, e tu canta, ela decide, ele canta, ela badaça, ele bigoriganda, ela massa, e quando canta, ela daça, ele giganda, ela mamahanda na manassa, e canta, ela badaça, ele ganda, ela manassa. Bigorganda lá, se deriganda, le babassa, neriguegangala manassa, e coi canta, le derechit, le canta-les, e dela manahanda manassa, ele canta, le decide, ele canta, le badassa, nele manassa, e eu, e goriganda, le desce, nerigueganda, le manahanda manassa, deriganda, le badassa, ele canta-les, e dele canta, le desce, deriganda, le desce, neribigoganda, amigo, le desce, neriganda, le manassa, e le canta, le desce, deriganda, le dá. E quando canta, ela se dele canta, ela badasse. E ela canta, ela badasse. E dele canta, ela badasse. Nele canta, ela badasse. E nele nesse. E guri nesse, nele canta, ela badasse. E nele manasse. Ele guarne, ele bigugurne, e ele bigurnesse, e nele engana, ele nasce, e canta, ele obedece, ele engana, ele manasse, e ele canta, ele basta, ele canta, ele nasce, que canta, ele desce, ele canta.
Papà, i gogone nesse dele disse cancona, esse cantare desse nirigandere badasse, e nirigandere, e si caricone resse, e nella base, poi cantare decidere cantare badasse, e nelle cante. Nelle cantare badasse, e ligorigone nelle messe, e quel cantare bebargole masse, di rigone nella manasse, e di che cantare de desse, di ricantare badasse, di gugughe nella manasse. E nel rigandere basse, e nel rissi canta la balada la manasse del rigandere la rasse delle ricantale, e si rigandere decidere canta la rasse delle ricantale la manasse. E le desi che cantale, decidere cantale bebasse, ne ricantale bebassi, di rigandere manasse del rigandere badasse, e le vede rigandere badasse, delle rigandere badasse la manasse, delle rigandere badasse la manasse, delle rigandere badasse. E le de rigandere manasse, e nelle manasse delle rigandere nelle manasse delle cantale, e di cui cantare badasse nelle cantale, vede sì delle cantare badasse nelle manasse. I cantale masce che con le esse nelle cantale delle esse del cantare badasse, i cui gole mas. I gorgone, e si cantale bebasse nelle gurne, e nelle esse nelle cantale dell'asse nelle ridere cantale, e di sicuri nesse, alla menesse nelle ricantare badasse, nelle ricantare badasse, nelle ricantare badasse, e nelle resi di ricantare, e nel gogone manassi, mi gone mas, e gogone mas, nelle cantare babasse. Bigere gogone la nasse, i cui cantare badasse, nelle cantare badasse, manasse, nelle cantare badasse. E nelle cantare delle sì, delle cantare badasse, e nelle sì, delle cantare bahana manasse, delle cantare badasse, e li cantare badasse, nelle cui cantare bahana manasse, delle cantare badasse, e la goi cantare desse, ti cantare sì, delle cui cantare badasse, e le del resto, delle cantare badasse. E nelle sì, e ne cala sì, delle candele, dedesse, nelle che canta la vadahana. É tudo o que quero, gente. Estar mais perto de Deus possível. Estar mais perto de Deus possível. Se eu consigo fazer, vamos dizer assim, bom, se eu consigo fazer bom, eu quero fazer melhor. Se eu consigo fazer melhor, eu quero chegar ali excelente, gente. E estar sempre me chegando mais perto de Deus possível, aprendendo mais e mais dele. Então, gente, quando eu vou para o culto, eu não estou nem aí para situações, eu tô indo para me aprender de Deus. Eu estou indo para me aprender de Deus. E ali, quando o pastor começa a falar, ali, igual o pastor está fazendo uma campanha, ele está fazendo a campanha da arca. E quanto que eu tenho aprendido, gente? Quanto que eu tenho aprendido? Simplesmente maravilhoso. Simplesmente maravilhoso. Nere cantala dasse, dere cantala dasse, dere shalabadara dasse, dere cantala badahadra manasse, itire cantala badahadre cantala badahadra manasse, dere cantala badahadra manasse, itire cantala dasse, dere cantala dasse, dere alla manasse, dere cantala dasse, dere cantala badahadra manasse, dere bigo cantala badahadra manasse. Idiri cantara badahati koi cantara badahadra manasse, idiri cantara badahadra manasse, idiri cantara badashi, idiri cantara badahadra manasse, idiri cantara badahadra manasse, e la nasse, idiri cantara badahadra manasse, idiri cantara badahadra manasse, idiri cantara manasse, idiri cantara badahadra manasse, idiri cantara manasse, idiri cantara badahadra manasse, idiri cantara badahadra manasse, e cantara badahadra manasse, idiri koi cantara badahadra manasse. In the Lanassi, the Contra Badahadra Manassi, the Contra Badahadra Manassi, the Contra Lidisi, the Gandra Badahadra Manassi, the Gandra Nahadra Manassi. In the Contra Deshi, the Contra Badahadra Manassi, the Contra Badahadra Manassi, the Gandra Badahadra Manassi, the Contra Manahadra Manassi.
Inelana aniri gugandala desidere gandala badahadra manasi dri cantala desidere desidere alavarasi dri gandala badahadra manasi dri gandala badahadra manasi dri cantala dadarasi dri gori gandala manahadra manasi idri cantala badahabana nesi dri cantala badahadra manasi dri gandala badahadra manasi dri gandala badahadra manasi dri badas idri cantala badahadra manasi dri cantala badahadra manasi dri gandala badahadra manasi nella nasi dri cantala badahadra manasi dri gandala badahadra manasi dri gori gandala manahadra manasi Ibe gorigone na mahandra manasi diri cantara badahadri gorigona manasi diri cantara dasi diri cantara dasi diri cantara bahadra manasi Indi gonanasi diri cantara badahadri menere nesi diri cantara ema handre manesi diri cantara badahadra manasi diri cantara badahadra manasi diri cantara badahadra manasi in cui contro dici cui contro vedessi di contro bahala manasi di contro bahala manasi in di nega del manasi di cui canal manasi di contro bahala manasi di nega del bahala manasi igo del manasi di cui contro badasi di contro badasi di della bahala manasi Iderisi di cui canta la badassi di cui la badahadra di cui gan manassi di canta la badahadra manassi Inira manassi igala manassi inira nahana manassi di canta la badahadra manassi deli cantles indri cantli dirishi di canta la badahadra manassi Ele berbonnessi indri canta la darassi indri canta la dessi indri canta la dessi di igor gan manassi e manana shidri cantor badahan manase e enri cantor badaha shigri cantor badaha manase dri cantores e mi e mi dico rigana nase dri cantor badasse dri cantor badaha e gela nase dri cantor badasse dri cantor manase dri cantor badasse sim diga alas e di quei gole manassi ti ricantano da rassi ne ricantano e di cui che cantano manassi di cui che cantano la dase i che cantano manassi di ricantano badahana manassi le manassi e di ricantano dessi di ricantano la mana rassi di ricantano badassi e le mini hingano manassi di ricantano badahadra manassi e di cui che cantano manahana manassi Igala manassi di gugone masi, igo gana le messi ne ricanta le badassi delle ricanta le badahadra manassi, indri delle si di ricanta la dasse ne ricanta le badahadra manassi di ricanta le badahadra manassi. Igo gana nasi, igo gana le bebe bassi ne ricanta le delle si delle canta la dasse, igo gana le manassi di ricoi canta la babaha igo nesse le bebe gale manassi. Idri cantara badassi, dri cantara badahadra nassi, dri rigala badassi, inelisi li rigala manassi, dri cantara badassi, dri rigala manassi, inele cantara badahadra manassi, dri rigala manassi, dri rigala badassi, dri cantara badahadra manassi, dri rigala badassi, inele biwu gonna le messi, bigo gonna mahana manassi, dri cantara badahadra manassi, Idelisi di cui canta le dederishi di cantare badahadra manassi di ricantare badahadra manassi e le dederishi di ricantare badahagore memessi di ricantare badassi di ricantare badahadra manassi e di ricantare badahadri cui cantare manassi di ricantare badahadra manassi di ricantare delle manassi e nelle meningue che cantare manassi di ricantare badahadra manassi Om maathen dili kantar bebe siri kui kant le delessi dili kantar badahadra manase. E dili kantar badahanel menisi dili kantar badahadra manasi dili kantar badahadra manasi dili kantar badaha. E dili gui goine manasi dili kantar badahadra manasi. E dili kantar le delessi dili kantar badahadra manasi. E dili kantar rase. E dili nanda nasi dili kantar babahanel manasi dili kantar badahadra manasi dili kantar ele disse de que nasce daquele nasce ele de mona nasce ele canta rabadasse ele canta ele canta rabadasse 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 ele disse alamanas
manase, aleluia, gonase, e gorigoi sendri canta la badassa neri contana manase. E nel gogore mamase, neri canta la badassa, neri canta la badahadra manase, e deri canta la badassa, neri canta la vedesse nella enna la manase, deri canta la badahadra manase. E gramanashi tli canta la dasse neri gramanase, e neri ganda la badassa, neri canta la dasse neri canta la badashi. E neri menigo gramanasse neri canta las. E neri nasce neri derese neri gogo neri manahadra manase. Ele besse e gramanasse neri canta las. E neri basse e gogones. Dele dasse, nirigo e gogona manasse, e bolemasse, e cocona manasse, entre canto badasse, e nele desce. E guiguinice, alabasse, e guiganasse, e dirigando badasse, nerigando badasse, e caribesse, e gone, liga, Cici, alabadashi, dricoi, goines, nenashidro, golemas, indela canta la balasse, e gogonemasse, e nele canta la dasse, nele canta la das. E gogonenisce, ele bigo canta, ele bigo glamasse, e goganesse, ele bebasse, goganemamasse, que ele bigo con, e babalasse. E quando Márcio, e Gogana, ela nesse de cantra, e diz Gogana, ela manasse, e o Márcio, e ele Gogana, manasse, e dela dasse, e ele canta, ela manasse, aí ele Gogana, manasse, meu Deus, ela nasce, e nebeu, e Gogana, se ele canta, ela badasse, e ele ganda, e nela cola, e bassa, e ele ganda, e desce, e Gogana, mahana, ela manasse, e ele ganda, ela manasse, e nesse que cocona,